A reforma trabalhista sancionada pelo ex-presidente Michel Temer em 2017 foi apenas uma das que afetaram diretamente os trabalhadores. Utilizando outras reformas, como a eleitoral, o Congresso brasileiro tem alterado os direitos trabalhistas. A reforma trabalhista do Temer, foi promovida pelo Temer, mas era uma reforma que já vinha sendo gestada. Já fazia algum tempo, foi a maior reforma que nós tivemos na CLT. Essa reforma ela mudou o direito do trabalho individual, mudou algumas regras de processo do trabalho. A mais recente mudança entrou em vigor no último dia 20 de setembro. A chamada Lei da Liberdade Econômica, avaliada por especialistas como uma mini reforma trabalhista, foi sancionada pelo presidente Jair Bolsonaro com a justificativa de reduzir a burocracia. E dar mais segurança jurídica aos negócios. Mas a que custo? Segundo esse economista, a simplificação da papelada é uma atitude que pode impulsionar os empreendimentos no país. Mas se por um lado o governo tem dado com uma das mãos, tem retirado direitos com a outra. Uma medida que tem mostrado ineficácia até agora em aquecer a economia e o mercado de trabalho. Aquilo que o governo esperava e apregoava como resultado positivo, como resultado proativo que a reforma a trabalhar trabalhista iria, iria desenvolver não aconteceu né? os dados de população economicamente ativa não melhoraram os dados de, de população é, os dados da Pia também não melhoraram os, a pesquisa de orçamento familiar também não melhorou ou seja evidentemente se você não consegue resolutividade na questão da crise fiscal brasileira na melhoria da produtividade a reforma trabalhista em si ela não vai resolver o problema de ampliar né, é, postos de trabalho, de fazer com que esses postos de trabalho geram, gerem emprego e renda né, e sejam um multiplicador na economia. O Brasil está criando um contraditório: você vai ter quase o equivalente de pessoa jurídica com pessoa física, ou seja, você tem um emprego para pessoa jurídica e o um desemprego para o trabalhador. Empresários defendem que tanto a reforma trabalhista quanto a lei da liberdade econômica contribuem para a modernização das relações de trabalho. O problema para o Ministério Público do Trabalho é que apenas o empresário tem se beneficiado da importação de modelos trabalhistas de outros países. Qualquer instituto que seja aplicado no direito estrangeiro, ou nos Estados Unidos, ou na França, ou na Inglaterra, na Espanha, Portugal, seja onde for, que seja importado para nós, para o Brasil, ele precisa ser importado considerando a nossa cultura. Por exemplo, vamos trazer para cá o modelo de, de jornada de trabalho norte-americano, que é muito mais fluido do que o nosso? É se formos trazer, precisamos trazer também as suas consequências. Precisamos trazer também o mesmo salário. Precisamos trazer também as mesmas regras de respeito das empresas para com os trabalhadores. Precisamos trazer também algumas contratações por meio de entidades sindicais. O exemplo clássico que nós temos na reforma trabalhista foi do trabalho intermitente. Nos outros países, o trabalho intermitente tem limites. O trabalho intermitente só é permitido em determinadas atividades que realmente exija uma intermitência. E aí acaba sendo bom para empregados e empregadores, porque a legislação estabelece limites e regulamenta a matéria. No nosso caso, a legislação simplesmente estabeleceu a, o trabalho intermitente, não colocou nenhum limite, e aí, na prática, as empresas estão contratando. É, trabalhadores de forma intermitente, independentemente de atividade ser é sazonal ou não. Isto causa precarização. Daí porque esses institutos que são importados do direito estrangeiro, eles precisam ser importados, se for o caso, mas com muita responsabilidade. Hoje o Brasil ocupa péssimas posições em rankings como o da liberdade econômica. Hoje na centésima quinquagésima posição, segundo o Banco Mundial, o Brasil até avançou no último ano em relação ao seu ambiente de negócios, passou da centésima vigésima quinta posição para a centésima nona. O país vive o dilema do cobertor curto, onde acha que para criar empregos precisa precarizar as relações. Mas para esse economista, se o Brasil quiser se tornar um país moderno, precisa considerar a redução das desigualdades, começando pelas relações de trabalho. O grande desafio da economia é a busca de um equilíbrio paretiano. É buscarmos essas relações de equilíbrio. Quer dizer, se você coloca essas relações difusas e contraditórias, você não vai em busca da cooperação e do entendimento. Não é a minha linha de análise de pensamento. Eu acho que você tem que estimular os agentes econômicos à busca da cooperação. E é, também estimular mecanismos para que os menos favorecidos Possam ter uma razoável relação de igualdade quando da discussão de direitos e, obviamente, deveres.